Projeto Cartage. Primeiramente, gostava de agradecer a todos vocês por terem cuidado da Elita, sobretudo a ti, Jeremy. Tu ligaste o supercomputador e descobriste-a. Vocês enfrentaram tudo o que havia para enfrentar, apenas para a proteger, e eu aprecio muito isso. Qualquer pergunta que me queiram fazer, vocês sabem que podem contar comigo. Ótimo, porque eu acho que falo pelo grupo todo quando digo que não percebo as táticas da Zana desta vez. Ela anda atrás da Elita e depois quer destruir o núcleo. É verdade, nós já estávamos com a Zana, queria tirar a Elita ao mar digital da Fabete, mas esse que fazou foi atrás dela. A Zana estava-lhe a roubar as chaves de Lyoko. O quê? Novamente? Ah, o quê? Mas isto não tem sentido nenhum. A Zana voltou a atacar o núcleo de Lyoko, como fez no passado, e também quer as chaves de Lyoko. Mas será que ela ganhou subita a amnésia? A Zana sabe que dei as minhas chaves de Lyoko à Elita e o William tem as dele. Se a Zana conseguir roubar dos dois, não há maneira de desativar as torres. Mas se a Zana conseguir roubar as chaves de Lyoko, significa que nós vamos morrer. Você não nos pode salvar desta vez. Não propriamente. Quando eu hibernei o supercomputador para deixar tudo dormente e simultaneamente não apagar os setores, a Elita foi reformatada na totalidade e acabou por perder as suas memórias, o seu ADN, os seus códigos genéticos. Para o supercomputador, ela era puramente virtual. Quando Jeremy criou o código Terra, ela ia relembrar e receber tudo isso de uma vez, até que a Zana a impediu-a, colocando um inibidor no seu cérebro. Por isso ela morreu. Não tinha nada a ligá-lo ao mundo real, e a Zana roubou a única coisa que Lyoko havia como, a chave de desativar as torres. Eu dei-lhe as minhas chaves de Lyoko, as minhas memórias, e todos os seus códigos de volta, inclusive o seu ADN original e não o criado pelo Jeremy com o código Terra. Se a Zana vos atacar atualmente e vos roubar as chaves, os dois apenas sofrerão um pequeno choque, mas não morrerão, por isso podem ficar descansados. Claro que não convém, vocês são a nossa única esperança de desativar as torres, como é claro. Já agora, quero dar os parabéns ao Jeremy por ter atualizado as minhas torres. Graças a isso, já não precisas fazer força para entrar. Foi quando o Jeremy atualizou Lyoko. Fez com que a Elita não precisasse mais de caminhar. Mudando um pouco de assunto, gostava de saber porque é que deu o antivírus multiagente ao Jeremy. Sabia que a Zana ia sobreviver. Eu não me lembrei que a Zana podia sobreviver. Eu só queria ajudar o Jeremy, mas depois... Depois é que me lembrei da Pangeia. Lembrou-se daqui? Pangeia. Quando eu queria parar o projeto Cartage, mesmo antes da Anthea desaparecer, criei um protótipo de Lyoko, o meu primeiríssimo mundo virtual. Obviamente, para parar o projeto Cartage, o problema é que eles descobriram o sinal do meu supercomputador na altura e descobriram-nos, levando a Anthea. Eu estava a enviar os dados do programa multiagente ao Jeremy, até que me lembrei que a Pangeia ainda estava ativa. E sabia que a Zana com certeza a tinha encontrado. Se ela só hospedasse lá, iria sobreviver. Porque aquilo não era uma réplica, nem era Lyoko. Então o sistema multiagente não queria tentar a Pangeia na rede. Tentei parar a transferência, mergulhando para o mar digital, mas infelizmente a mesma já tinha sido concluída e vocês caíram na armadilha da Zana, que rapidamente teve uma ideia com o meu falhanço. Livrar-se de vocês da melhor maneira possível, simulando a sua própria morte. Quando soube que a Elite, o Odd e o Jeremy estavam no Setor 5 a um ponto de executar o programa multiagente, eu tinha de vos avisar e vos fazer parar. Cancelei a energia do interface e preparava-me para enviar uma mensagem ao Jeremy para parar imediatamente a transferência, mas já estava debilitado. E a Zana conseguiu dar a energia necessária para lançarem o programa. Vocês achavam que era eu, mas não. De seguida, só vi um flash. E de repente estava no mar digital. E Lyoko estava inativa até uns dias atrás. A Zana conseguiu enganar-vos. Não sei como é que acabei no mar digital. Alguém me salvou, mas continua a ser um grande mistério. Foi a minha mãe, a tua esposa, a Anthea. Sei que isto parece uma loucura, mas tens de acreditar em mim. Nós ainda não sabemos como nem porquê, mas ela está viva, por aqui. Ah, Elita, mas tu tens a certeza absoluta do que estás a dizer. Eu tenho. Os dados do Setor 5 da Beta, a Anthea salvou e está por aí, a Elita tem razão. Isto é fantástico, significa que posso continuar a procurá-la. Eu peço desculpa, mas agora estou um pouco de parte. Como assim? Não existe outro mundo virtual que você criou? Pangeia? Mas o que é isso? Eu e a Anthea queríamos acabar com o projeto Cartage. Ele era muito perigoso. Eles precisavam de ser parados a todo o custo. Então comecei a trabalhar num protótipo. Nada tão desenvolvido quanto este supercomputador. Mas consegui criar um mundo virtual. O supercomputador ficava debaixo da lareira, nas arrecadações. Trata-se de um super setor. Mas o que é esse projeto Cartage? Porquê é que estava tão viciado em tentar destruir isso?
O projeto Cartage tem um mundo virtual chamado Exploratório. Este foi criado pelo governo com o intuito de aceder a documentos confidenciais e aceder a comunicações secretas feitas por outros países que, se vindas a público, poderão dar início a uma guerra. Ele tem uma zona escura bem no centro, que é utilizada justamente para essa funcionalidade e guarda informações vindas do redor do mundo. Uou. Mas eu fui muito burro e não coloquei uma proteção de localização nesse supercomputador ainda em fase de testes. Ele estava visível na rede e foi assim que nos encontraram. Eles levaram a Anthea e ameaçaram-me que se eu não parasse de trabalhar num supercomputador, de seguida matariam a Aelita até não me sobrar nada. Quando eles foram, peguei na Aelita o mais depressa possível, sem pensar duas vezes, e saí dali imediatamente. Nem encerrando o maldito supercomputador, eu tinha que a proteger. Eu tinha que a proteger. Aelita! Aelita! Tua mãe foi fazer uma viagem. E nós também vamos. O que é que está a fazer? Um regresso ao passado. Sei que vocês tiveram exame hoje. Eu não quero que a Aelita reprove. Mas o único ataque da Zana foi a Sissi. Não é relevante. Para mim é relevante a Aelita passar e não ficar em Lyoko. Por isso temos pena, mas regressar ao passado agora. Eu não acredito nisto, ele nem nos consultou. Ele sabe perfeitamente que o regresso ao passado está programado para deixar a Zana mais forte. Eu me peço desculpa, mas até escorreu horrivelmente mal esta oportunidade perfeita para redimir a minha nota. Tenho as cábulas em caso de emergência e sem o teste traz para a frente agora. O que é que pode correr mal? Muito bem, senhora, pode mudar o teste que quiser. Estou pronto. Muito bem. O regresso ao passado deve ter bugado. Recebi a pressão em vez da vida, até de cabular. O regresso ao passado não te vai ajudar a se cabular, Spock. Ai! Cabular! Que engraçado! Acho que esta coisinha tem a porta não usar. O que se passa, Jeremy? Algum problema? Eu acabei, professora. Oh, excelente trabalho, Jeremy. Excelente trabalho, Jeremy. Muito bem. Adotei tudo o que o Fred Zopper descontou e finalmente toda esta história começa a fazer sentido. Os meus olhos pregam partidas. É hora do almoço e o Odd está aqui? Estou demasiado depressivo para engolir alguma coisa. Odd, as perguntas só mudaram de ordem. Se sabias, vais conseguir. Só mudaram de ordem? Só? Sabes o que é que... Quando era ativada. O quê? Ouviram bem, o recreio acabou. Liguei à Yubi e William e vamos para a fábrica. O meu clone polimórfico era assim tão horrível para eu ter de refazer até fotografia? De qualquer forma, obrigada por te ofereceres para ajudar. Isto iria demorar tanto se eu fizesse sozinho. Bem, vou fechar as janelas. Senhor Rick? Porquê que a Zana agora tem de atacar todos os dias? William e eu estamos na aula de fotografia. Ele está a tirar aulas de recuperação e eu ia ajudá-lo. Yumi, vamos embora. Tens de salvar a Lyoko. Mas eu prometi-te... Se conseguis matar uns monstros em minha honra, eu perdoo-te. Já sabem que tenho o duplo para salvar. A Zana também o está a atacar. Uou, o interface está completamente lagado. Mas que estranho, eu tenho ideia do que poderá causar isto. De volta à transferência. Scanner on. Transferir on. Scanner Yumi. Transferir Yumi. Virtualização. Aelita, Oric, é a vossa vez. A torre ativada está no setor do deserto. É para lá que vão. Transferir a Aelita. Transferir Oric. Mas o que é que estamos a fazer aqui? Não era suposto estarmos no setor 5? Acho que temos problemas maiores, amiga. Ai, se o Oric soubesse que vestes assim para mim. Oh, isto não é justo. Sabes muito bem que eu prefiro a fada antiga, Einstein. Também quero. Estou desiludido contigo. Do que estás para aí a falar, Odd? Não tenho tempo para as tuas piadas. Onde é que eu ia? Ah, sim. Scanner Aelita. Scanner Oric. E virtualização. O que se passa? Ei, onde é que está a Aelita? E porquê que eu estou no setor das montanhas? Montanhas? E ela não está contigo? Não, Jeremy, não faço ideia de onde é que ela está. Super Sprint!
Oh, Rick, isto é importante. Ela foi vertalizada ou não? Não sei se ela foi vertalizada. Não foi à minha beira. E bem que eu precisava da ajuda dela. Uhul, Lyoko Prime, sai! Muito bem, eu estive a pensar e talvez haja uma maneira de eu conseguir levar a Nick de volta. Jeremy, nós podemos negociar! Oh, por amor de Deus, agora não, a Elita está desaparecida! Espera... Ela foi transferida para o setor de deserto, mesmo em frente à torre! A Elita? A Elita, consegues ouvir-me? Jeremy... Onde é que está o... Jeremy, o que é que se passa? Eu estava mesmo em frente à torre, isso é supostamente impossível. E o Warwick? Não faço ideia, Elita. Talvez este seja o ataque da Zana. Por isso, é só desativar a torre. Tudo se deve resolver, eu espero. Por isso, despacha-te. O supercomputador está a aquecer. Significa que vai chegar ao estado crítico. Não tarda nada. Elita, rápido. Desativa a torre. Certo. Torre Lyoko. Torre desativada. Muito bem, Jeremy. O problema deve ser resolvido agora. Por acaso, continua. Jeremy? Eu vi a Elita e, para minha tristeza, não é do bug causado pelo supercomputador. É o novo joguinho da Zana das duas torres ativadas. Ela ativou uma segunda torre do deserto. Só quando desativares a outra, é que essa também desativa. Muito bem, seguirei as pulsações para descobrir a outra torre, mas preciso de veículos. Overwing, a caminho. Feito. Obrigada. Uh-oh, Elita, as tuas fãs malucas estão a chegar outra vez. Irritante! Se eu te apanho... Eu estou a ficar completamente saturada das vespas, já chega! Desculpa, querida. Hoje não dão autógrafos. Jeremy, acho que me estou a aproximar da torre ativada. Ai, Elita! Eu vi. Infelizmente. Elas são persistentes. Superem esta. Eu vou te dar uma lição que tu nunca vais esquecer. Jeremy, eu e o Watt chegamos ao limite do setor. Precisamos de um transportador. Muito bem, eu e está a caminho. Vou sentar por uns minutos. Preciso ir à sala do supercomputador ver o que se passa. Certo! O que raio se passa com o supercomputador? Vamos lá ver. Não. Os discos antigos. Agora tudo faz sentido. Os discos antigos. Quando a Zana sabotou o supercomputador, eles estão completamente destruídos. Dentro de momentos, o supercomputador vai deixar de funcionar. Da última vez, conseguimos utilizar a energia da torre de passagem para destruir o setor do gelo e assim conseguir criar um arranjo temporário. Mas o problema é esse. Criamos um arranjo temporário, mas eu não consigo. Desta vez os discos estão completamente estragados. É completamente impossível. Bolas. A não ser... Agora és meu. Ah,
afinal o que é que se passa? Impacto! Então, por muito que eu goste de silêncio, eu gostava de uma resposta. Os meus arranjos temporários, quando a Zana sabotou o supercomputador, não estão mais a funcionar. Ele está a entrar em estado crítico. Vão ter de me ausentar e ir ao meu quarto buscar os discos que estão em melhor estado. Pode ser que desanuvie um pouco o problema. Não vás ainda, nós precisamos dos veículos. Ah, sim, é verdade. Estão a caminho. O meu triplicar não está a funcionar. Espero que quando tudo isto acabar, alguém me venha ajudar. Preciso de ajuda. Despachem-se, pessoal. Calma, mãe, já estamos aqui. A sério? É verdade, Jeremy, já estamos aqui. Muito bem, despachem-se. A primeira camada protetora não vai aguentar muito mais tempo. Chegamos à ativação das chaves do núcleo. Uau, que festa que lá vai em cima. Vão-me convidar a mim mesmo para participar. É lá, fogo de artifício. Muito bem, Jeremy, estamos aqui. Começaram a melhor parte sem mim. Chega de piadas. Muito prazer mexer, depressa. Sim, senhor capitão. Por favor. O que é que foi? Não foi uma piada? Só estava a dizer que sim. Meu Deus. Vou buscar os discos ao meu quarto. Vocês estão oficialmente por vossa conta. Isso significa que posso fazer piadas quando eu quiser? Ótima pontaria, até o calaram. Não tinha piada. Desculpa, mas o que aconteceu? Isso sim foi comédia. Vou passar para o outro lado. Mas porquê que o Xanda tudo a empirrar comigo? A segunda camada protetora vai gostar a um ponto. Ai! Lá vem elas! Rápido! Aqui estão vocês! Isso! As tuas amigas! E mais além! Uau! Aquela manta voltava para dona de casa! Oh não! Sem o Jeremy orientar, estamos perdidos! Espero que não seja tarde demais. Super Sprint Sprinting! Sprint Sprinting! Super Sprinting! Oh não! Jeremy? Vamos lá ver se eu consigo arranjar esta porcaria temporariamente. Oh não! Eu estou completamente farta de vos aturar! Adeus! Feito! Feito! Isto fará algo do lago desaparecer e dar-nos a tempo para desativar as torres. Claro que precisamos do Fred Hopper para os ajustes finais. Eu não vou conseguir. Precisamos de novos discos. Aelita? Aelita? Aelita, o que é que se passa? Eu sinceramente não te sei dizer. Há um monte de janelinhas bugadas com coisinhas vermelhas. O supercomputador está em colapso, Jeremy!
Está na sala do supercomputador a arranjar tudo. Ele já está a chegar, Aelita. Aguenta. Não há nenhum monstro no radar, por isso está segura. Só precisas continuar aí até o Jeremy resolver todos os problemas. Eu não faço ideia se este problema foi causado pela Zana ou se faz parte do bug. Faz parte do bug. Os teus códigos não estão a ser reconhecidos pela torre. Não te preocupes, Aelita. Estou quase a arranjar isto. Achas que consegues o tempo de desativar a torre? Esse é o objetivo. Eu vou tentar. Espero que sim. Sai, Oric. Deixa-me tomar o controlo. Muito bem. Vamos lá ver. Muito bem, Aelita. Vou preparar os arranjos. E feito. Foquei o programa de reparação apenas nos seus códigos, por isso agora deves conseguir entrar na torre sem problemas. No entanto, isto é temporário, por isso tens de ser rápida. Todo o resto dos arranjos devem ser feitos pelo Fred's Hopper, porque vamos precisar de novos discos. Rápida, Aelita! Torres desativadas. Agora que já coloquei os novos discos, só preciso atualizar todos os programas para os reconhecerem. Não vai demorar nada. Um pouco mais e... perfeito! Atualização concluída. Fantástico, mas como é que arranjou os discos tão depressa? Fui buscar a uma amiga que estava a tomar conta. Como é que é? Ah, mais uma batalha vencida! Tu estás estranhamente contente. Será que posso lembrar que vamos receber o teste de matemática e tu andavas a dramatizar porque recebeste a parte B em vez da A? Tenho as minhas fontes. E é a parte A em vez da B. É a tua vez de dramatizar com aquele lindo casal. Perceberam todos esta matéria? Eu só quero uma positiva, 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 eu só quero uma positiva. Sinceramente, eu já desisti. Vamos já correr essa passada, isso foi benéfico, então acredito que ainda vamos conseguir ter uma boa nota. Odd 53. Oh, fiz! Espero que não tenhas cabulado. O regresso ao passado não te vai ajudar se cabulares, Odd. Eu não cabulei, isso do regresso ao passado foi uma brincadeira. Vou fingir que acredito nisso. Sissi, um quadrado não é um retângulo. 19. Espero que te apliques para a próxima, vou comunicar isto ao teu pai. 19? Queres ajuda para estudar? Eu consigo estar sozinha, não preciso da tua ajuda. Desde quando é que falamos e voltamos a ser amigos? Lá vem ela, Ulrich. Jeremy, 98. Hã? Tiveste um pequeno erro no final, mas parabéns. Oh, não acredito. Muito bem. Oh. Ulrich, 74. Hã? Muito bem, estou orgulhosa de ti. Deixe-te tapar isso na cara do teu pai.